Eu já falei aqui no programa a respeito da baderna na região do Porto Goiuém. Inclusive, é uma reclamação muito grande dos moradores por lá, né? O pessoal pede, inclusive, esses dias eu conversei com moradores lá, pessoal pedindo a construção de um ponto de ônibus de qualidade para as crianças pegar o ônibus para ir para a escola e tudo mais, porque hoje em dia esperam o ônibus ali próximo, dentro de um banheiro praticamente, que tem ali no Goiuém. Mas além desse fato, o final de semana o pessoal se reúne por ali. Todo mundo tem o direito de se divertir, de se descontrair, aproveitar o final de semana. Afinal de contas, é o momento para descansar. Só que as famílias que moram por ali, o pessoal está extremamente preocupado. Porque baderna, o som alto não dá para aguentar. Todo tipo de algazarra, cavalinho de pau, de carro, é sujeito empinando moto, é briga, é confusão. Segundo eles, é a droga que corre solta por ali também. Enfim, virou um ponto que era para ser de atrativo para divertimento, de famílias e tudo mais, aonde algumas famílias já não estão indo mais ou vão para bem longe daquele refúgio próximo ao Porto Goiuém ali. Ontem à tarde ficou mais complicado. Que teve até tiro. Segundo informações que eu recebi, a pessoa que foi o alvo dos tiros só escapou porque tigurfe, foi água dentro. Foi pra dentro do rio. Rapaz, põe a informação no ar aí. A polícia militar informou que um homem teria disparado 4 vezes contra outro. De acordo com testemunhas que estavam no local, houve uma discussão entre eles. O homem que fez os disparos fugiu em um Celta de 4 portas e cor branca. Já a vítima, em uma motocicleta de cor prata. O jovem, que prefere não se identificar, estava com alguns amigos quando tudo aconteceu. A gente estava sentado assim, entre amigos, conversando, né? Domingo de sol bonito e daqui a pouco a gente escutou um tiro, assim, de longe, sabe? Um tiro, escutou um barulho apenas, né? E a gente até comentou, começou a briga, né? Daí não deu o quê? Não deu um minuto, o cara veio correndo, sabe? Veio correndo na direção do rio e daí o outro atrás já atirou. E quando ele atirou, no caso, veio uma bala que passou o quê? 1 metro de distância de uma colega nossa que estava sentada no gramado, né? Essa bala passou 1 metro de distância dela e a gente levantou, até nós escondimos atrás das churrasqueiras que tinham. Nisso o cara já efetuou mais uns 3 disparos, mais ou menos, e daí o rapaz, a vítima, no caso, se jogou para dentro do rio. Que daí ela entrou para dentro do rio e passou a cerca e foi na frente dos hotéis, no caso, né, se escondendo. E o cara continuou atirando ainda. Ele efetuou mais ou menos uns 3 disparos depois que o cara se jogou dentro do rio. E daí o cara conseguiu fugir. Acho que a sorte dele foi dele não ter levado nenhum tiro. Ele também contou que não presenciou a discussão, apenas os tiros, que não pareciam ter um rumo certo. Ele tava correndo, não sei se talvez por correndo, tava bêbado. Ele, na hora que ele efetuou os disparos, assim, até... Tipo, ele tava meio sem nexo, sabe? O caminho que ele estava andando pra bala ter vindo na nossa direção, entende? Então, acredito que ele, não sei se tava bêbado ou na hora de correr ali, ele também tava tremendo, alguma coisa assim, né? O sentimento que ficou foi o de insegurança. É tempo que eu não ia lá no Goiuém, então não pretendo voltar logo lá de novo, porque um lugar tão bonito, um lugar que tu poderia passar um domingo em, tipo, de sol com a família, acabar tu levando um tiro ainda de graça, sem culpa, sem ter envolvimento nenhum, né?